nós. Ó, aqui. nós aqui de novo. É, a gente não esquece de vocês, não. Tá certo. Vocês estão aqui, ó. E como diz o Sachicha, coração. como diz o Sair, tamo junto. Claro, né? É, ué. Bom dia pra você de longe e de perto, porque aqui Começa- juntos começamos, O som da terra, você tá Claro. acostumado há muito tempo? Olha ali, ó. Estamos nós juntos aqui, ó. sem dúvida. Legal. E hoje seja julho, né? É, já 1º de julho. Quer hoje, dizer que Martão. agora, Mas como anda, hein? agora começam então as festas julinas. Julina, É legal, chique, né? Ah, mas é a mesma coisa de junho, né? Mesma Junho, coisa. julho, vai. Tudo é festa. Leva Nós tudo aqui embora. é festa, não é? Então tá. É com Mas nós vai- aqui, né? Hoje tem bastante gente, hein, Tem, Martão? tem gente boa, hein? Começamos com Loteador Alice, Tubo de concreto Santa Fé. Tisol Rolamentos, Compensados Maringá, forma para concreto. Telhaço Maringá, Sauna Samuara, saúde, né? saúde, claro. Saúde. Opa. Max Super Gas Brás, Do Vale Auto Center. Carlinhos, eu ia falar Carlinhos, quase que eu li aqui, Cavalinho. Você tá lembrando de outra Carlinho, coisa. Carlinho, um abraço. Carlinho Multimarcas. É. Cavalinho é bom, né? Geneve Cosmético e depois tem mais coisa aqui, joia e outras coisas a mais. É, Baila Jaqueline. Calhas e Rufos em Gadobra. E... Dallas Motel. É bom. Ele tá esperto. hein? Aí, Edmir, um abraço. Tá esperto. Bom, Matão, vamos correr hoje, hein, que o trem aí tá pegando. Para começar o programa, vamos para A apresentar capita da onde? a capita de Londrina. Lázaro Calheiro é o responsável pela vinda deles. Aham. A música é Jesus e o Fazendeiro. Quem que será que vai levar vantagem nessa, Toma né? cuidado com as suas atitudes, É. senão você vai pro mármore quente, hein? Né? na Vai. chapa quente? A chapa Cuidado, quente. hein? É o peão do vale. E o Valentim? Eles. Jesus, quando andou no mundo, nos deixou muitas lições que estão no livro sagrado, ensinando as gerações. O mestre tratava todos com carinho e muito amor. Fosse quem o procurasse, um mendigo ou um doutor. Um dia foi a Jesus, um ricaço fazendeiro, que aos pés do Salvador foi dizendo de joelhos: Senhor, creio que viestes a humanidade salvar. Domingo em minha casa te esperamos pra almoçar. Chega o glorioso dia e naquela rica mansão a criadagem correndo com as ordens do patrão. Me traga o vinho mais nobre ou novilho mais viçoso, pois vou colocar à mesa um banquete majestoso. Quero mirra e unguento, ouro, prata e brilhantes, pois além do Nazareno e seus 12 acompanhantes, virão também do governo alguns homens importantes, e assim ficarei bem com Deus e os governantes. De repente eis que surge, batendo lá no portão, um andarilho cansado com um cajado na mão, pedindo por caridade aconchego, água e pão. O pobre, ao ser atendido, ouviu essa explicação: estou muito ocupado e não posso lhe ajudar. Gente muito importante hoje vem me visitar. Se voltar um outro dia, pode vir me procurar. Com certeza no celeiro poderei te alojar. E os convidados chegando com nobreza e ostento, porém o mais esperado não comparece ao evento.
repente aquela plateia fez feio o anfitrião por não poder exibir a sua grande atração. No outro dia por ele Jesus foi interrogado: por que não fostes lá em casa conforme o combinado? Jesus, lhe olhando nos olhos, calmamente respondeu: eu estive lá, meu filho, e você não me recebeu. Viu aí o Jesus e o fazendeiro? Musicão, hein? Musicão, lindo, bonito. Pois é, surpresas, né? Surpresa, Jesus surpreendeu o fazendeiro, né? O fazendeiro não era mau, mas ele disse que naquele dia ele não poderia, né? Que tinha visita importante. E a visita importante veio antecipada na pele de um andarilho. Né? Você não sabe o que pode acontecer, né? Pois é. Por isso tem que andar certo, A própria Bíblia diz que o orgulho precede a queda, né? Espera um pouquinho. Vamos fazer mais uma, né, Matão? Vai cantar mais. E nós queremos aquela. Você sabe qual que é. Mas pera lá, deixa eu falar aqui da Geneve. Pra mulher ficar mais bonita, Matão. Limpa, lisa. Lisa, cheirosa. O que tem que ser? Geneve, veja lá. Olá, para você que é mulher de atitude, gosta de novos desafios, aqui na Geneve, by Jaqueline, atacado de semijoias, cosméticos, convida você para comercializar os nossos produtos, as nossas peças e ser dona do seu próprio negócio. Acesse nossa página no Facebook e Instagram. Entra aí, Geneve Semijoias e Cosméticos, ou ligue 449-8409-4917. Não deixa de vir, não deixe de ligar, te espero. É isso mesmo. Ó. Falou, quem sabe? Matão, lá em casa, agora todo mundo agora que eu conheço, agora já tá usando Geneve, sabe? Porque tem tudo, tem perfume, tem cosmético, tem... Pra homem. Tem pra homem, tudo. pra mulher, tem desodorante, joias, semijoias, né? Desodorante, shampoo pro cabelo, para o rosto. Ó, como é que nós estamos bonitão. Claro, é de lá. Conserva, viu, Matão? Tá bom. Avenida Carneiro Leão, antes de você chegar na Avenida Paraná, no edifício Transamérica, no térreo, na sala 5, fala com a Ira, nossa companheira lá, nossa amiga. Resolvido. Beleza? Cantemos? Vamos lá. Essa música você já conhece, essa é o aqui grande do sucesso deles. Verdade. Isso aqui é um hino, isso aqui é uma história lindíssima, é comovente, por sinal. O velho pai Francisco. É essa mesmo, né? É o peão do vale. E o Valentim. Ele. Pai Francisco de Aruanda, preto velho africano, no passado foi escravo, hoje é luz que está brilhando. Eu conheço sua história, sei de tudo que passou. Esta cicatriz nas costas foi chicote que marcou. Só não marcou seu coração, que foi tocado por Jesus. É um mensageiro de Deus que ilumina os filhos seus, alma repleta de luz. Pai Francisco de Aruanda, preto velho africano, no passado foi escravo, hoje é luz que está brilhando. Se seus cabelos são brancos, coroa que Deus deixou. Se os seus olhos são tristes, seu coração tem amor. Com seu rosário na mão e a cruz de nosso Senhor, o doente sarado
Pai Francisco de Aruanda vai curando sua dor. Pai Francisco de Aruanda, preto velho africano, no passado foi escravo, hoje é luz que está brilhando. Com a sua fala mansa, vai mostrando o caminho. Fala que quem crê em Deus nunca vai ficar sozinho. Pai Francisco de Aruanda, nosso velhinho do bem, em nome de Jesus Cristo, peço a Deus que lhe permita que nos proteja também. Pai Francisco de Aruanda, preto velho africano, no passado foi escravo, hoje é luz que está brilhando. Aí, ó. Isso aí, hein? Ei, É o que eu falei. Que música, hein? Linda, linda. Obrigado. O programa que é tudo de bom. A gente fica feliz por ter a oportunidade de estar mostrando nosso trabalho aqui e através das redes sociais pelo Brasil todo aqui no Som da Terra. Muito bom mesmo. O telefone de contato? Peão do Vale Valentim e banda cantando esses modão, cantando as coisas mais modernas também, mas dentro do sertanejo tradicional. 439-9643-5200. 439-9643-5200. É o WhatsApp também. Fale com a gente. Beleza. E a gente faz negócio, bom. ok? Valeu, obrigado, gente. Obrigado Deus mesmo, abençoe. Obrigado. Do Vale Auto Center. Opa! Presta atenção, do Vale Auto Center. Equipe de profissionais qualificados para melhor atendê-lo. Preços melhores também. Veja as ofertas que a do Vale Auto Center tem. 4 balanceamentos, mais um alinhamento por apenas R$ 49,99. Pneu novo, 175 por 70, aro 13, R$ 139,99. Óleo a partir de R$ 12,99. É barato, não é? É bom. Então, todos os serviços são feitos na loja e com garantia de 1 ano. Faça uma visita e confira. Avenida Doutor Alexandre Rasgola F, em frente ao supermercado Bom Dia, Jardim Real, em Maringá. Telefones 3346-1745 e 999-32-3600. Falar com Júnior do Vale Auto Center. Quem conhece sabe fazer, né, Matão? Lógico, Legal mesmo. lógico. Pra gente ficar mais limpinho, assim, os poros, limpar os poros, Matão. Limpa os poros, depois a bactéria entra e sai, porque tá aberto. Tá aberto não, ali fecha, abre uma fecha também. É sauna. Sauna Samuara, vamos ver. Isso. Venha relaxar na Sauna Samuara. Seja um associado com planos a partir de R$ 160 mensais e sinta os benefícios da sauna seca ou úmida. Ajuda a limpar os poros e expulsar as toxinas do corpo. Melhora a circulação e promove relaxamento muscular, aliviando o estresse. Sauna Samuara, um ambiente familiar. Rua Moisés Marcondes, 156, Zona 2, Maringá. Esse é o endereço da saúde, né, Matão? Sauna Samuara. E é importante aquilo que nós falamos outro dia. Você não precisa comprar o título como em outros clubes. Lá você só paga mensalidade. Só, mais nada, entendeu? Beleza. Então, Sauna Samuara. E você sabe o que é Prime Estofado? Opa! Garanto que sabe, né? Então tá. É a indústria de estofado sob medida. Diversos modelos e cores de poltronas e faz também reformas de todos os móveis. Olha aí, um sofá, por exemplo. Tem outras cores, cor bonita, Tudo, né, Matão? linda, cores modernas. Direto da fábrica. Está situada a Prime Estofados na Avenida das Palmeiras. Opa! Né, Nico? Palmeiras. Uhum, Palmeiras. Número 2038, Maringá, Jardim, Paris. É para você curtir a página também, se você quiser, no Face. Lá você pode escolher as fotos que você quiser. O telefone de Prime Estofados é 3037-6233, aqui em Maringá. Não esqueça, bom negócio é Prime Estofados. Isso mesmo. Ah, eu Quer tô com reformar sede, o teu? sede. Vai lá.
Deu sede, Matão? Sede. Você não vai contar aquela piada do Pimenta, não? Não pode contar aqui agora? Não pode. Não pode? Pimenta sem Aquele vergonha. de tirar a tampa, assim, não pode contar? A tampa. Não pode. Não pode. Não pode Tá agora. bom. Sem vergonha. Ó, você quer uma água boa? Você está falando de coisa boa. Isso aqui, Tá ó. aqui, ó, água. Ferrer. É a melhor água que tem. pH 10? pH é 10. 10. E você não vai encontrar em todo lugar, não. É só Isso. dessa marca mesmo aqui, ó. Tá certo. Aí lá. Vamos tomar um gole, né? Claro. E daqui a pouco? Tem muito mais. Isso mesmo. Novo Dallas Motel, entre Maringá e Paysandu. Desfrute de tudo que é bom com requinte e conforto. Promoção, apartamento master por 1 hora, R$ 35,00. Quarto executivo. O Dallas está preparado com banheiras, hidromassagens e decorado especialmente para você. Dallas Motel, tudo para tornar o seu momento mais agradável e inesquecível. Sarandi, Maringá, Santa Fé e um novo Dallas Motel, entre Maringá e Paysandu. Você que ainda não fez a sua habilitação, a Autoescola Mandacaru tem a solução. Habilitação de carro e moto em 10 pagamentos. Inclusão de categoria, renovação de habilitação, curso de reciclagem e aulas particulares para quem tem medo de dirigir. Venha para a Autoescola Mandacaru, na Avenida Mandacaru 1623, em frente ao HU, 3265-6800. A Loteadora Alice, que já é tradição, tem os melhores terrenos para você investir, construir e morar bem. Terrenos liberados para casas geminadas, lotes em Nova Londrina, em Terra Rica e em Paraná City. Todos com galeria, água, luz e asfalto. Toda a infraestrutura. Parcelamos em até 96 meses. Realização Loteadora Alice, a sua melhor opção. Fone 44 3267 5100, Santa Fé. Disrol Rolamentos. Na Disrol você encontra para a linha industrial e agrícola, rolamentos, correias, correntes, mangueiras, rodízios e rodas. Temos rodas maciças, retentores, amortecedores, diversos acoplamentos, calços e coxim. Disrol Rolamentos, com estacionamento próprio, na Avenida Brasil 4813. Fone 44 3262 8828. Maringá. É a RIC TV. É a TV que todo mundo vê. Aqui você não erra. Tá no som da terra. Tá embalado. E tá com tô nós. mesmo. É, e ué. é um presente de CS Automotivo. Opa. Gostou? Serviços para carros e caminhonetas, injeção eletrônica, freio, suspensão, cambagem, correias dentadas, alinhamentos e peças em geral. Legal, hein? A CS Automotivo está situada na João Marangoni, Avenida João Marangoni, 1230, em Sarandi. Falar com o senhor Claudinei. Fala com ele, tá? O telefone para falar com ele, 30 35 14 13. 30 35 14 13. Sarandi, homem de céu. É lá, e tá bem, Matão. Claro. Esse é uma potência lá também de Opa. Sarandi. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Nivaldo. Nivaldo da Casa do Guardanapo. Boa, Ô, Nivaldo, tá boa. bom, hein? Tá levando uns vinhos legal lá de domingo. né? Lá começa o barulho. E eu e o Pimenta só bebe água esferreira, porque não tem outra coisa, Ué, né? mas a água faz bem. Mas na Pode- hora pode que continuar. precisa da água, é água. Mas tem hora que precisa de etc, é o etc que vem. Deixa eu mandar um agradecimento especial aqui pro Ismael. O Ismael, o pessoal, eu chamei lá na região lá de Pastel. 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 Um cara animado do Matão. Que legal mesmo. Fui na casa dele esses dias e eu gostei demais daí, viu, Pastel? Um abração pra você aí, o pessoal da região aí conhece bem você. Você falou que é um cara e alegre. é um cara bem animado. Eu gosto. E a cervejinha? Cervejinha tem que ter também, né? O senhor não falou- anima, né, Matão? Você falou em coisa alegre, agora eu vou te falar uma coisa que é científica. É. A pessoa que vive carrancuda, com ódio, sempre brabo,
a chance de infarto é 35% a mais. Aí, ó, e não tem esse negócio com ele, Isso não. é ciência, não é religião, não. Olha só. 35%. As pessoas carrancudas tipo Pimentel assim, Pimenta não vai pro pau fácil. Mas eu não sei como é que sobrou isso aí. Não sei por também. Deus. Mas é sério, que bom é ter alegre, tá? Isso mesmo. Deixa eu falar do Carlinho Multimarcas, aqui vende carro, né? Tem uma garagem de carro muito grande aqui em Maringá, aqui na Avenida Brasil, abaixo um pouquinho do Peladão, 2 quadras. Em frente ao Banco Itaú. Em frente ao Banco Itaú. Se Faltou faltar dinheiro, Itaú vai tá lá. Lá é multimarca, tem um monte de marca lá. Você escolhe o que você quiser. Facinho para negociar com ele. É gente que nem nós, assim. Financiamento, tudo vai lá. Ele faz tudo ali, né, Matão? Tudo. Na Avenida Brasil, 5.170. É bem facinho você encontrar ele ali, ó. O telefone lá, 3030-3700. Pronto. É ali, ó. Mas vai lá conhecer E esses sai carros. de carro novo Vai ver ou revisado. Vai ver esses carros aí, que legal que é. Legal, Você legal. sai bem mesmo, viu? Carlinhos Multimarca, muito Isso. bom. Continuemos e vamos. A capita é Jandaia do Sul. É? Capita de Jandaia do Sul, Cambira, né? Cambira. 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 Ai, Orlando. Orlando Garcia, um abraço, hein? Essa música aqui dele já é sucesso também, É não boa, é? hein? É muito boa. É, ué. Ovelha Mansa. Ô, louco. Chique, né, meu? É. É Ademir. E Adriano? Ele. Ovelha mansa é fácil de tirar lã, comigo não, eu sou difícil. Ovelha mansa é fácil de tirar lã, comigo não, eu sou difícil. E você pensa que vai fazer de mim gato e sapato, seu tapete ou coisa assim? Pode amarrar o seu cavalo e o tristeio, não vai me botar arreio nem subir em cima de mim. Aqui comigo o negócio é mais embaixo, é rédea curta, é na chincha, é no laço. Eu sou marrudo, pulso firme, braço forte, sou que nem galo de rinha, meto a espora até a morte. Ovelha mansa é fácil de tirar lã, comigo não, eu sou difícil. Ovelha mansa é fácil de tirar lã, comigo não, eu sou difícil. Homem que deixa a mulher muito à vontade, andando solta sozinha pela cidade, pode perder a sua maior riqueza e passar a viver na incerteza, chorando de saudade. Que o homem é frouxo, a mulher logo apronta, porque percebe que é uma barata tonta. E quando ele acordar é muito tarde, não adianta fazer alarde, o Brasil já tomou conta. Ovelha mansa é fácil de tirar lã, comigo não, eu sou difícil. Ovelha mansa é fácil de tirar lã, comigo não, eu sou difícil. Esse é o bailão com Ademir e Adriano. Homem que deixa a mulher muito à vontade, andando solta sozinha pela cidade, pode perder a sua maior riqueza e passar a viver na incerteza, chorando de saudade. Se o homem é frouxo, a mulher logo apronta, porque percebe que é uma barata tonta. E quando ele acordar é muito tarde, não adianta fazer alarde, o Brasil já tomou conta. Ovelha mansa é fácil de tirar lã, comigo não, eu sou difícil. Ovelha mansa é fácil de tirar lã, comigo não, eu sou difícil. Ovelha mansa é fácil de tirar lã, comigo não, eu sou difícil. Ovelha mansa é fácil de tirar lã, comigo não, eu sou difícil. Ademir e Boa, Adriano, hein? que musicaça, hein? Muito boa, parabéns. É a música do ano. Bom dia, Nico. Bom dia, Matão. Pessoal de casa, aquele abraço. Legal mesmo. O telefone de contato. Abraço, Deus abençoe vocês. Sucesso para todo mundo aí. Muito obrigado, um abraço pessoal de casa. Isso. Nico, Matão, obrigado. Viu? Liga para nós. Valeu. 449-9936-7778. É esse telefone aí que tá aparecendo. Obrigadão mesmo. Valeu, brigadão mesmo, hein?
Obrigado. Obrigado, Passei por aqui, ó. Obrigado. Hoje não dá tempo, porque tem muita gente, né? Mas volta outro dia, o Camilo é perto. E o Pimenta tá doido pra cantar aí. Tá. Vai lá afinar as violas. Exatamente. Você e o Carvalho, lá, já vou lá, daqui a pouquinho. Tá Ou certo. vou já? É já. É já? Então eu vou lá. Vamos já. cantar até amanhecer hoje à noite. Você vai falar de quem, Porque Martão? é festa julina, ué. Nós vai e não para mais aqui também. Eu quero, enquanto eles afinam a viola, falar da Calhas e Rufos Ingadobra. A empresa está preparada para atender clientes de pequeno, médio e grande porte de Maringá e toda a região. Calhas, rufos, coifas, tubulações, limpeza de calhas, troca de telhados, olha que chique. Está bem preparada e equipada para melhor atender todo o público. Calhas e Rufos Ingadobra, faça um orçamento sem compromisso através dos telefones 3268 1119 ou 998 160398. Está situada na Avenida dos Palmares, 1240, Jardim América, em Maringá. Calhas e Rufos Ingadobra, né, Pimenta? Beleza, É, tudo isso ali, aí. tá vendo? Vai dobrar. Vai. Vamos dobrando, que nem Vamos nós dobrando, aqui. é. Você vai mandar pra alguém? Ô, Nico, eu quero mandar lá pro Leandro, pra Rosa, lá de Iguaraçu. Iguaraçu. E pro meu Legal. amigo Ney, da Ótica Comercial, que sempre me enfeita aí, ó. É. Cada vez enfeitando teu mais, né, óculos- Ney? Teu óculos ficou bonito, hein? Ficou, né? Eu vou lá fazer um pra mim também. Esse aí é o que é o top de ano preto? Ano preto. Top de ano preto. É bonito. Cabelo. O que a gente vai A cantar? Que a gente canta? música de agora com os quatro bonitão é Pássaro Sem Ninho. Vamos nessa. Meu bem, se eu fosse você, me segurava mais em seus braços, não me deixava sair sozinho, igual ave sem ninho, voando no espaço. Posso encontrar alguém lá fora e fazer tudo que você faz. Eu sou manso, mas tenho instinto. Eu posso voar e não voltar nunca mais. Um passarinho quando acostuma viver longe da sua gaiola e que sai todo dia voando, ele acha o bando, some, vai embora. Meu bem, não deixe seu passarinho livremente sozinho, porque qualquer hora eu posso voar e nunca mais voltar, você vai me perder. Qualquer hora eu posso voar e nunca mais voltar, você vai me perder. Meu bem, se eu fosse você, me segurava mais em seus braços, não me deixava sair sozinho, igual ave sem ninho, voando no espaço. Posso encontrar alguém lá fora e fazer tudo que você faz. Eu sou manso, mas tenho instinto. Eu posso voar e não voltar nunca mais. Um passarinho quando acostuma viver longe da sua gaiola e que sai todo dia voando, ele acha o bando, some, vai embora. Meu bem, não deixe seu passarinho livremente sozinho, porque qualquer hora eu posso
você vai me perder. Qualquer hora eu posso voar e nunca mais voltar, você vai me perder. Bonito! Gostou? Isso que é música linda. Bom, né? A pedido do Matão, que não sai bem, né, Matão? Se eu pedir dinheiro emprestado, sai também. Sai. É difícil, hein? Não, só pedir. Aqui tem, viu? Aqui tem. Tem. Carvalho, obrigado. Pimenta, obrigado. Daqui a pouco vocês cantam mais. Nico, vem né? pra cá. Beleza. Deixa eu deixar o microfone. Voltamos Guarda já. aí pra depois, Você senão é que depois manda. não tem Mandou, jeito. nós volta. Faz favor, toma seu posto. Opa! Mas então Caixão. é isso. Eu quero avisar que daqui uns tempos vai sair mais um CD do Nico Carvalho e Pimenta, viu? Opa! Agora eu vou começar cobrando no ar pra ver se sai mesmo. Sai, Matão. Sai. Claro, Daqui né? uns dias, né, Nico? É o telhaço? Maringá. Opa! Telhaço Maringá, Vigaú, Cantoneira, Chapaliza, tira raiada, telhas com 100 anos de garantia. Você está vendo aí a grande empresa como é aqui em Maringá. Mas ela tem hoje... Você vai fazer um barracão grande ou pequeno, né, Matão? Isso, lá tem a Vigaú de toda a espessura, toda né? bitola, todo comprimento, né, Nico? E os calheiros, lá vai buscar as calhas lá, porque Chapaliza... É atacado. Lá faz fila, né, viu, Matão? Atacado, Melhor eu sei. do que lá não tem lugar nenhum. O Telhaço Maringá, que a matriz continua aqui, ela tem hoje em Londrina, Guarapuava, Ponta Grossa, tem também em Paranavaí, tem o Moarama, tem Campo Mourão e tem também lá em Goiás. E breve, mais uma filial, parece-me que é em Presidente Prudente. Parabéns aos empresários Nicolau e Paulo Sérgio. E o telefone, é bom que se diga, né? A central. 32 59 22 22. Telhaço Maringá. Aí é a potência. Claro. Começou um pouquinho, pequenininho com nós. Pequenininho como uma outra qualquer. Ficou grande, porque, verdade. lógico, vai ganhando É empreendimento. Mas vende muito, né, Matão? Pessoas inteligentes, pessoas que acreditam em Maringá, pessoas e que gente acreditam honesta, no né, Paraná, Matão? claro. Eu conheço, você conhece. O principal motivo é esse, né? Claro, né? Claro, a honestidade. Por isso cresce, ó. Tá vendo? Certo. Telhaço Maringá. Boa. E a Max Super Gasbras. Bom também. É a revendedora, assim, autorizada da Super Gasbras e da Águas Ferrier, essa água pH 10, Matão. Também. É a melhor água que tem. Essa água que a gente fica falando aqui durante o programa. E tem lugar que não teve gás esses dias ainda, Mas viu, ali Matão? tinha. Ali todo, não faltou gás não, Que viu? bacana. E essa água que a gente tá falando aí pra você, é o gás de 13 quilos e o do P20 também. Lá tem tudo lá. Liga nesse telefone, ó, 0800 600 0144 ou 3225 0144, nosso amigo Mengele. Mas ele tem um povão lá que atende, viu, Matão? Legal. É, legal. lá não falta água não, viu? Cadê a água? E nem gás. Você tá falando em água? Cadê a água? A água tá aqui, Matão. Ó. Então vamos tomar. Boa água. Vamos tomar? O nosso amigo Mengele. Mengele é um cara bom, caboclo. Gente nossa. Avenida, eu não dei o endereço, né, Matão? Avenida Carlos Correia Borges, 982. Onde tá fazendo aí o asfalto aí na frente da casa? Bom. Tá duplicando a rodovia que vai pro Borba Gato. Ok. Vai lá. Vamos beber ela, E então. daqui a pouco... Tem muito mais. Aham. Procurando móveis rústicos com ótimos preços, qualidade e acabamento de primeira linha? Fale com a Madeira Pura Móveis. Há mais de 10 anos atendendo Maringá e região, com móveis em madeira para toda a sua casa. Jardim, piscina, área de churrasqueira, parcelamento em até 12 vezes no cartão de crédito e pontualidade na entrega. Procure-nos na Avenida Brasil 1385. Telefone 3029 1953. Geneve by Jaqueline, atacado de semijoias, cosméticos e maquiagem. Convida você para ser uma consultora com o melhor ganho do mercado. Ganhe dinheiro com nossa empresa. Acesse nossa página no Facebook e Instagram. Entra aí, Geneve Semijoias e Cosméticos, ou ligue 449-8409-4917. Eu vou te esperar. Novo Dallas Motel. Entre Maringá e Paysandu. Desfrute de tudo que é bom com requinte e conforto. Promoção. Apartamento Master por 1 hora, R$35. Quarto executivo. O Dallas está preparado com banheiras, hidromassagens e decorado especialmente para você. Dallas Motel.
Tudo para tornar o seu momento mais agradável e inesquecível. Sarandi, Maringá, Santa Fé e um novo Dallas Motel entre Maringá e Paysandu. O Rubens está de casa nova. Tudo lindo, tudo supimpa. Só que não, né, Rubens? Usou telha meia boca para cobrir a obra. Xiii, Rubens, chega de fiasco. Chama a Telhaço. O Grupo Telhaço produz telhas de aço sob medida, telhas termoacústicas e diversos produtos em aço para você construir com segurança, rapidez e durabilidade. Evite o fiasco. Chame a Telhaço. Grupo Telhaço, protegendo o que é mais importante. Bem-vindos a Tubos Santa Fé, uma empresa inovadora, fruto de muito trabalho e dedicação. É a marca do seu fundador. Oferecemos agilidade, qualidade e eficiência na fabricação de produtos para a construção civil, tubos de concreto, pavimento intertravado paver, blocos, telhas e concreto usinado. Nosso diferencial, cumprir prazos com agilidade na entrega, proporcionando total satisfação dos nossos clientes. Tubos Santa Fé, rodovia BR-317, fone 3247-2925, Santa Fé, Paraná. É a RIC TV? É a TV que todo mundo vê. Aqui você não erra. Tá no som da terra. Você tá com nós. E tá certo. Não é? Boa. Ela. E a Disrol? Certo também, a Disrol. Claro. Disrol é rolamentos, mangueiras, correias, bancais, rodízios, pneus para carrinhos, tudo que você vê aí. Mas não é só o que você está vendo. Lá tem 38 mil itens. Uma máquina, um trator, uma colheitadeira, precisa de um parafuso, de um rolamento, de uma mangueira. Lá tem tudo. Isso, e lá tem estacionamento. Isso que é importante, estacionamento na frente da loja, né, Matão? Então, é Avenida Brasil, 4.813, ao lado da Somaco. O telefone é 32628828, da Disrol em Maringá. Rolamentinho, rolamento desse tamanho. Mesmo, é verdade. Então, você ia falar do Dallas, não vai? Precisa falar. Tem que falar do Dallas, o que é claro. bom, diga-se sempre. Dallas Motel são 4 em Maringá. Tem esse aí que é o grande, novinho e luxuoso. Ali em Paysandu. Mas o preço é convencional, 35 por hora. O preço é a mesma coisa. Tudo igual. Esse ali está aqui em Paysandu. É uma coisa do século XXI mesmo. O que tem lá? Olha lá, Matão, o que tem lá dentro? Banheira? Lá tem TV, ar, cascata, sauna, piscina, frigobar. Nossa Senhora. Tem bastante wiki. Tem também. Frigobar cheinho, hein, Matão? etc, também tem etc. Tem etc lá, tem que também. Legal, hein? E tem outro aqui na Morangueira, tem um em Sarandi e tem um lá em Santa Fé. Dallas Motel. Segundo o Nico, daqui a pouco tem mais 2. Tem mesmo? Tô sabendo, viu, Ademir? Não é fraco, não. Que legal, meu, muito bom mesmo. E lá em Santa Fé também tem aquela grande indústria de tubo de concreto. É muitos tubos aí, Matão? Muito. Agora tem aqueles tubos até de 1,5 metro de diâmetro. Tudo na engenharia. Tudo. 1.600 sacos de cimento por dia. Olha ali, ó. E faz aquele bloco para você fazer a parede, tem o PV fazer calçada, aquele concreto usinado, que distribui com aqueles caminhãozão aí, ó, para toda parte. 32, ó o telefone, 32, 47, 29 e 25. É do Grupo Lice também. E também do Grupo Lice tem loteamentos. Opa, e não é pouco, hein? Mais de 50 na região aqui. Tem cidade que tem 3. Nossa Senhora. Breve, Engenheiro Beltrão vai ter um também. Arapongas também. Loteamentos com total infraestrutura é só Loteadora Lice. Você pode comprar com 180 meses ou dar cheque em 12 vezes, preço à vista. Procure, então, o telefone central da Loteadora Lice, 44 32 67 5100. Também é Grupo Lice. Mora no que é teu, homem de Deus. Isso mesmo. Tá certo. Ademir, um abração pra você. Bom, esse aqui é o Lado também que trouxe? Lá, você falou em Ademir, tá aí. É mesmo, tem um Ademir aqui também. Tem um Ademir. É Boteco da Esquina, né? É o Boteco da Esquina, Matão. Então é o Ademir e o Rodrigo. Eles. Não posso dizer o nome do lugar, mas era um charmoso boteco de esquina. Dona Sônia fazia sanduíches e drinks,
Fernandinho deixava a moçada nos trincos. Ele era garçom. Ei, garçom. Lembro de uma mulata que era um pedaço de uma loira tão quente que deixava rastro. Uma linda morena me deixou assim, com o marido do lado sorria pra mim. Eu era o cantor, oh, morena. Aniversariante ganhava bebida, cachaça no canudo era na medida. Quem bebia esquecia da idade sem ver, e o dia estava para amanhecer. E os meus parabéns, felicidade. Fim de noite é sempre começo de dia, todo boteco tem o sabor que vicia. Desligamos o som, era 5 para 6, e o bebum pediu o quê? A boate azul. Vamos atender. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher, a flor da noite da boate azul. Legal, hein? Bonito. Aí lá. Muito bom. Aí é bom demais, claro, né? Como é que é o Boteco da Esquina, Matão? Boteco da Esquina, legal. Muito bom mesmo, viu? Bom dia. Bom dia a todo mundo aí de casa que está assistindo também, né? Tá. Obrigado a todo mundo. Espera um pouquinho, você vai fazer mais uma aí. Sem dúvida. Mas antes você vai falar do quê, Matão? Eu quero falar da The Kids Bike, Nico. Opa! Hoje em dia a gasolina tá cara. É. Rua não tem onde parar. É. O negócio é moto ou uma bike. E faz exercício, né, Matão? É claro. Aproveita, uma né? bike ou uma moto. E eu tenho aqui a solução. É? The Kids Bike. Consertos, pinturas, peças para bicicletas e motos. E o telefone é 32 22 36 90. Rua Carme Miranda, 2051. Conjunto Madrid, aqui em Maringá. The Kids Bike é a solução. Muito bem. Bom, Matão, oi. A cachaça e o fumo, que dá certo? Ou leva tudo pro outro? Não, eu faço o seguinte, eu divido com pimenta, a gente já combinou. Eu fico com a cachaça, ele fica com o fumo. Bom também. Gostou, tá, né? bom. Vamos nela? Ademir! E Rodrigo? Eu deitei de madrugada com a cabeça atordoada e o peito cheio de sarro. Antes de eu dormir ainda eu tomei mais uma pinga e acendi mais um cigarro. A pinga desceu queimando e a fumaça foi entrando e eu prestei bem atenção. Escutei quando a cachaça conversava com a fumaça pertinho do coração. A pinga com imponência contou sua procedência, diz que era interiorana. Dizia pra sua amiga, eu sou de família antiga, minha mãe se chama Cana. Eu nasci numa engenhoca, eu gosto desses bobocas que me beijam toda hora. Mas que comigo se ilude, vai perder sua saúde e morrer antes da hora. Depois da dona cachaça, quem falou foi a fumaça e dizia sorridente:
Eu sou filha do tabaco e o sujeito que eu ataco logo vai ficar doente. Sou amiga da bronquite e o cara que me admite vai ter um triste badalho. Pois se eles gostam de mim, pois então que seja assim, ninguém manda ser otário. Depois que elas conversaram, as duas se separaram, trocando aperto de mão. A pinga subiu depressa e a fumacinha perversa foi pra dentro do pulmão. Não sei se eu estava sonhando, eu vi o mundo girando e eu comecei a tossir. Meio vivo, meio morto, senti tanto desconforto que não pude mais dormir. Aquele assunto sem graça do fumo com a cachaça estava me perturbando. Comecei a ficar com medo, levantei cuspindo azedo e o dia estava clareando. Assim que eu me levantei, no quarto me ajoelhei, falei com Deus nosso Pai. Jurei por Nossa Senhora e torno dizer agora: não fume, não bebo mais. Ah, e essa sim, Viu hein? só? Olha só, a que combinação que deu isso aí, hein? Também, duas coisas boas, né, nego? Tá bom. Sucesso. Do Dino Franco, né? Bonito. Grande composição do E Dino Franco. o telefone, né? vocês já falaram, hein? Ainda não. Vai. 043 99 94 19 43. Valeu. Tá bom. Obrigadão mesmo. Posso sair por aqui, ó. Obrigado, né? Lázaro. Pimenta, lá, vai lá perto do Pimenta, lá, escutar as mentiras. Isso mesmo. É. Farmácia Montreal é medicamentos. 3 em Sarandi. Mostra. Seja bem-vindo a Farmácias Montreal. Aqui nós estamos na loja da Avenida Rio de Janeiro. Esta é a loja da Avenida João Marangoni, no posto São José. E esta é a loja da Avenida Montreal. Aqui o cliente tem atendimento personalizado e a certeza de levar produtos da melhor qualidade pelos melhores preços do mercado. Uma linha completa de cosméticos, suplementos alimentares e uma grande variedade em medicamentos com fidelidade no aviamento das receitas, com orientação e atendimento familiar. Aos sábados, exames de diabetes gratuito. Nós somos a Farmácias Montreal. Nossa missão é levar saúde, bem-estar e qualidade de vida para as pessoas. Venha para Farmácias Montreal. Essa é a farmácia, viu, Acabou. Matão? Beleza. É verdade. Lá em Muito Sarandi, bem. tá bem servido. Certo. Bom, Matão, Vamos. quer tomar mais uma aguinha? Eu quero boa? tomar, Da boa? Essa aqui é Ferré, ó. É a boa. Mas toma logo que você tem que cantar mais. Isso mesmo. Então Daqui vambora. a pouquinho? Tem mais. Tem os 6 de nós. Isso mesmo. Os bonitão. Venha relaxar na sauna Samuara. Seja um associado com planos a partir de R$ 160 mensais e sinta os benefícios da sauna seca ou úmida. Ajuda a limpar os poros e expulsar as toxinas do corpo. Melhora a circulação e promove relaxamento muscular, aliviando o estresse. Sauna Samuara, um ambiente familiar. Rua Moisés Marcondes, 156, Zona 2, Maringá.
Bem-vindos a Tubos Santa Fé, uma empresa inovadora, fruto de muito trabalho e dedicação. É a marca do seu fundador. Oferecemos agilidade, qualidade e eficiência na fabricação de produtos para a construção civil, tubos de concreto, pavimento intertravado paver, blocos, telhas e concreto usinado. Nosso diferencial, cumprir prazos com agilidade na entrega, proporcionando total satisfação dos nossos clientes. Tubos Santa Fé, rodovia PR-317, fone 3247-2925, Santa Fé, Paraná. Dishol Rolamentos. Na Dishol você encontra para a linha industrial e agrícola, rolamentos, correias, correntes, mangueiras, rodízios e rodas. Temos rodas maciças, retentores, amortecedores, diversos acoplamentos, calços e coxim. Dishol Rolamentos, com estacionamento próprio, na Avenida Brasil 4813. Fone 44-3262-8828, Maringá. O Rubens está de casa nova. Tudo lindo, tudo supimpa. Só que não, né, Rubens? Usou telha meia boca para cobrir a obra. Xiii, Rubens, chega de fiasco. Chama a Telhaço. O Grupo Telhaço produz telhas de aço sob medida, telhas termoacústicas e diversos produtos em aço para você construir com segurança, rapidez e durabilidade. Evite o fiasco. Chame a Telhaço. Grupo Telhaço, protegendo o que é mais importante. A Loteadora Alice, que já é tradição, tem os melhores terrenos para você investir, construir e morar bem. Terrenos liberados para casas geminadas, lotes em Nova Londrina, em Terra Rica e em Paraná City. Todos com galeria, água, luz e asfalto. Toda a infraestrutura. Parcelamos em até 96 meses. Realização Loteadora Alice, a sua melhor opção. Fone 44-3267-5100, Santa Fé. Olha nós aqui para fazer a final, Matão. Estamos já chegando ao final do programa, temos tempo apenas para cantar uma música bem bonita. Isso mesmo. Vamos cantar? Vamos lá. O que sai? Matão, a música é Viola e Saudade. Agora. Vamos lá. Viola que vive em meus braços e chora comigo. O pranto que cai dos meus olhos se estende em você. Viola que chora sentida encostada em meu peito. Viola, você é a luz desse meu viver. Viola, vamos segurar esta nossa bandeira, levar as canções até o povo do nosso interior, matar a saudade de muitos que ainda te esperam. Mostre, viola sentida, seu grande valor. Perdemos nossa majestade, o rei do pagode, querido por todo o Brasil, nosso grande violeiro. Foi ele que nos inspirou a tocar a viola, a nossa eterna saudade, Aldeão Carneiro. Viola, quantas emoções já tivemos na vida, quantos momentos felizes passei a seu lado.
Viola, você já reside dentro do meu peito. Vamos, viola, mostrar o seu ponteado. Acabou o programa. Fim, né, Matão? Fim. Mas semana que vem tem mais. Só voltamos. Um abraço, gente, e até domingo, se Deus quiser. Tchau.